why don't we take a little piece of summer sky hanging on a tree? For that's the way to start to make a pretty world for you and for me. And for the sun we'll find a lemon bright balloon, you can hold the string. Oh, can't you see this little world of ours will be the prettiest things. We can gather rain enough from a stream to hold the happy faces. If you want a piece, I'll blow you a kiss or two. Take me in your arms and our little world will be the place of places. Sign that just says paradise, population two. I know together we can make a pretty world for me and for you, for you. That's what I'm longing to do, to do, to make a world with you. We'll hang a little sign that just says paradise, population too. I know together we can make a pretty world for me and for you, that's what I'm longing to do. Abraços e beijinhos e carinhos sem ter fim.
Che peccato qui se nella prossima ci fossi viver sem mim. Questa è una selezione. Sì. Last night we tasted no chicken, no? Yeah. Here it's not meat, you like it or not. Se ele voltar, se ele voltar, que coisa linda, que coisa louca. Pois há menos peixinhos a nadar do que os beijinhos na sua boca. Dentro dos meus peixes. And the wine was fermenting, so we did pumping over, mixing, temperature control. Now the skins are all... So this is wine coming from another tank. We are filling it up. So we are taking the wine out from the skins somewhere and putting it here. So then we have another 50 stainless steel. Hey, be careful. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é a morte, é um laço, é um sol. É peroba do cão, é um nó na madeira. Cainga, candeia, matita pereira. É madeira de vento, tombo da ribanceira. É um mistério profundo, é o queiro, não quer. É o vento ventando, é o fim da ladeira. É a viga, é o chão, festa da primeira. É a chuva chovendo, é conversa ligeira. É águas de março, é o fim da terceira. É o chão, é a magistradeira. O sol em uma mão, pedra de atiradeira. É uma ave no céu, é uma ave no chão. É um recado, é uma ponte, um pedaço de pão. É o fim do caminho, o gosto, o desgosto, é um pouco sozinho. É um estreito, é um reto, é uma ponta, é um ponto. Um pingo pingando, é uma conta, é um conto. Um peixe é um gesto, é uma prata brilhando. É a luz da manhã, o tijolo chegando. É a lenha, é o dia, é o fim da picada. É a garrafa de cana, o estilhaço na estrada. É o projeto da casa, é o corpo na cama. É o carro enguiçado, é a lama, é a lã. É um passo, é uma ponte, é um sapo, uma rã. É um resto de mato, na luz da manhã. São as águas de março, fechando o verão. É a promessa de vida no teu coração. I'm gonna pull you a little bit in the glass, okay? Yeah. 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 É uma cobra, é um cão, é João, é José. É um espinho na mão, é um corte no pé. São as águas de março, fechando o verão. É a promessa de vida no teu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um passo, é uma ponte, é um saco, uma rã. É um belo horizonte, uma fé de terçã. São as águas de mar.